Solta o burro, quer fazer mais na barriga? Aí é brutalidade, gente, na veia. É nóis, é nóis. Salesópolis aí, ó. Mais um. O único louco de MTB. Cara, eu ia pertinho. Só galera brutalidade. E eu aqui, ó. Seja o que Deus quiser, gente. Ore por mim aí. Bora, vambora. Gostosinho. Amigo ali, ó. Marcão. Marcão dando apoio. Isso aí. Top. Olha a visão, galera. Thank you.
isso aí, Marcão. Bravo, hein? Linda track dele, ó. E aí, como é que foi a chegada aí, Pete? Fala aí, pra ficar registrado. Aquela chegada que todo mundo conhece, né, velho? A elite do pelotão na frente e os perninha cagada atrás. É, não tem jeito, né? É os mesmos de sempre. Eu vi o Douglas... Não, teve dois novatos aí. Mariano e o Gostosinho estão próximos a ser promovidos. Já estão, próximo. Já, estão, já pode ser promovido. Eu convido ele sempre pra promover, né, pô? Hoje então, escorreu, hoje o sol escorreu. Toma uma coquinha. Hoje o sol escorreu pro lado da perna hoje, não foi É nóis, galera! Vai cair aí. Hoje é a lua, você pode ir, porque se eu saltar pode dar uma câmera, uma coisa do céu, ó. Chegamos aí, galera! Chegamos! Você quer fazer força sabendo que tem 60 quilômetros pra frente? Eu venho pra treinar. Ih, já começou a desculpa. Deixa eu falar. Cadê aquele cara de ontem, todo barrento? Ali já tá com 80 km. Aonde? Não, ali ainda não, ali tava. Ali. É a resenha? Ainda não, acabou. Não, aqui. Mas pra frente vai ter. Então assim. Vamos lá tomar coca, tomar coca, Alex. Bora! Começa a brincar no porque tem aí tinha o pedal legal. Tem que em casa ainda, faz uma churrasqueira, mano. Aí faz um pouquinho de natação, vai pro triângulo. O Marcão começou também. Né, Marcão? Marcão tá. Registrando aqui a galera. Vou voltar agora. Vou voltar. E aí, Cris? Tranquilo? Mentira. E a passada agora, da volta? Amanhã, passada é MTB. Uma que eu nem aguento e outra que eu vou melhor. Aproveitar que você tá de MTB pra diminuir o passado. É, eu tô ligado que você é tudo H. Quando você começar a fazer o olho, o sprint é 750 natação, é o short que eles falam, né? E aí, Bi, vai devagarzinho agora voltando? A previsão é chegar daqui 1h30 e é mesmo? Ixi, nossa senhora. Quero só ver o pipô. Aí bateu. É, perdi os 50, 60, né? Pô, você viu os caras do Tour de France na contra-relógio? Usando a roda mais larga agora na frente e atrás. Brasil, ele fez um transformamento. Era 80, mas foi. Não, todos usaram roda mais larga agora na frente e atrás.
Thank you.
bom. Cadê do meu oi? Tá bom. Dá o salame. É, depois de salame, é melhor a catarrada mesmo. Ele não ligou direito. Não, Bruno, é papel de hênico atrás, grudado. É na perna. Papel de hênico grudado atrás. Na perna melada. Ah, meu. Sozinho. Oi. Thank you.
De novo, né? Ah, meu! Desculpa aí, meu! Aí é parceiro, hein, gente? Parceira. Lelequinha. Gostosinha, Lelequinha. Tá gostosinha? Tá uma delícia. Beijo. Thank you.
do MTB no meio do subideiro. Fazendo igual o gordinho sem frescura. Incrivelmente, incrivelmente estou sobrevivendo. Ainda bem que a galera tá indo devagar. Ainda bem que a galera tá indo devagar pra ajudar. É isso aí, galera. Vai manter assim que tá gostosinho. Não força mais não, não força mais não, assim tá gostoso. Ô, galera boa, viu? Essa galera é boa demais. Se apertar um pouquinho, sai merda pra tudo que é lado. Então não aperta não. Fecha a boquinha. Fecha a boquinha, porque aí os caras vão te largar de novo. Não elogia não, né? Fecha a boquinha. Não elogia não, né, Cris? Senão daqui a pouco eles vão e tomem de novo. Ele tá agradecendo, mas eles levam como provocação. Tá gostosinho, tá gostosinho! Como é? Repete aí, como é que é? Gostosinho, você é safadinho. Você tem que largar ele. A gente fez um revezamento pra chegar nos caras. Já chegou nos caras, faltou perna pra mim, você me largou, viu, nego? Olha a parceria dos caras aí, ó. O cavalo? Foi com breve. E aí, Marcão? Show, né? Gostosinho. Quer chegar com ele? Porta-copa. Aham. Uhum. Nossa! Aí, ó. E aí, gostosinho? Porra, mano! Como é que você dá uma dessa aí, mano? Você largou meu parceiro, velho! O cara te puxou e depois você largou o cara! Aí não, hein, gostosinho? E agora que a gente ia fazer o pequenininho aqui, com aquelas coisas que você trouxe. É nóis! Amém, mulher! Zigue-zague, eu não virou. Você quis me dar as mãos, não alcançou. Furou o pneu do Mariano, velho. Cambada de imundiça! Desafio elite, não, velho. Ah, cadê você que me desafiou subindo o bagulho na serra? Cadê você?